Olá, vamos começar o teste? Vamos lá. Me conte o que é que você tá vendo. É um Audi. Ok. E agora? Ainda tô vendo um Audi. É. E agora? É um Audi. E agora? Ah, é um SUV da Audi. Q5. Onde você vê um Audi, pode ter um grande SUV. Audi Q5, com condições imperdíveis.